Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o João e tá começando mais um vídeo aqui no canal. E vídeo de Tech Deck é um skatinho de dedo pra quem não sabe. E eu gravei um vídeo trocando o troque dele. Eu troquei essa parte aqui, ó, amarela. E essa parte amarela, ela tá com problema. E esse vídeo vai ser trocando pro preto de novo. Eu usava esse. Só que eu vou ter que colocar ele de novo, porque o amarelo tá com problema. Eu gostei muito do amarelo, a cor minha preferida. E só que eu vou ter que trocar de novo, porque ele tá com problema. As rodinhas deles estão saindo sozinhas. Então, vamos trocar. Chavinha, vamos trocar, né, de novo. Parafusar aqui. E galera, deixe seu like aqui. E se esse vídeo bater 3 likes, eu vou trazer minha irmã. Ela também anda de Tech Deck. Ela andava, né? Brincava de Tech Deck. Só que eu não sei se ela sabe ainda. Então eu vou trazer ela aqui no canal. Nós vamos gravar um vídeo junto. Vamos colocar um preto de novo. Estamos colocando aqui. E é só apertar de novo. Ô galera, você aí que tem um Tech Deck e seu Tech Deck, se ele já veio com as rodinhas, recomendo vocês aguardarem as rodinhas e os parafusos e sua chavinha, para quando você precisar, você ter aí no momento disponível. Aqui, ó, vamos apertar ele de novo. Tô apertando aqui. Vamos ver se tá certo, tá certo. Aqui, ó, galera. Não é muito difícil, galera. Só você desparafusar, tirar e parafusar de novo com outro truque. E aí, ó. Aqui, galera, o outro vídeo que eu fiz de Tech Deck, que eu troquei com esse preto por amarelo. Não repara a gravação, ela tá meio ruim. É por causa que tava de noite. E aqui no quarto fica meio escuro. Por isso que tava horrível a gravação. Deixa eu ver se tem como aqui apertar. Olha, a mesma chave, que legal. Vamos tirar o outro amarelo, tá desse jeito. Agora vamos colocar o preto de novo. A soldinha desse amarelo sai muito fácil, por isso que eu tô trocando. Eita, esse daqui tá meio difícil. Tá nada, tá fácil. Tirei. Pronto, tirar aqui o truque, colocar o preto. E no final desse vídeo, galera, eu vou fazer eu andando aí. Daqui a pouco só vou terminar e vou andar desse Tech Deck e vou gravar outro vídeo. Esqueci de falar, eu vou fazer um tutorial agora mesmo, depois que acabar esse vídeo, de como mandar o flip. Troquei já, galera. Aqui, ó. Como mandar o flip no Tech Deck. Vamos lá guardar. Vou guardar aqui a chavinha. Não perca a chavinha se você tem seu Tech Deck. Vamos guardar, né? Guardar aqui. Aqui, ó, galera, pronto, feito já, missão cumprida, e é isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreve no canal para estar ajudando a gente. É isso mesmo, falou!